passado com algumas alegrias. E eu tenho certeza absoluta que a Rebeca vai trazer muitas alegrias ainda a essa família. Amém? Deus te abençoe todos os parentes aí, então aí, a tia São, toda a família. Eu não poderia deixar de saudar todos aqui nessa noite, porque é uma alegria imensa mesmo para nós. Passamos com o microfone só, nós escolhemos uma canção meio de última hora. E a Marta pediu pra gente ali, ainda ontem? Ontem? Antes de ontem? É, e a gente não teve tempo de ensaiar. A gente vai tentar aqui transmitir essa mensagem aqui pra você, Rebeca. Se tiver alguma farinha aí, perdoa nós, que essa canção não é do nosso CD, tá bem? Mas é com todo o amor, todo o carinho, a gente vai cantar pra você essa noite. Pode soltar pra nós aí, DJ? Solta pra nós. Isso bem, cante conosco, Raridade, Dona Sofreira. Conhecida. Quero convidar vocês para participar desse momento com a gente. Não consigo ir além do teu olhar. Tudo que eu consigo é imaginar a beleza que existe dentro de você. O ouro eu consigo só admirar, mas te olhando eu consigo a Deus adorar. Sua alma é um bem que nunca viverei e será. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus que existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho.